Ah, que legal! Boa noite, amigo. Que fofo. Tá me ouvindo bem? Olá, boa noite, Nilza. Boa noite, Ione. Sejam bem-vindas. Amanhã é a palestra da Nilza, né, Nilza? Amanhã, pelo Joana Dark, às 7h30, a palestra da Nilza, Jesus, o caminho. Boa noite a todos que estão aí entrando, já estão assistindo. Às 18h05 a gente inicia os trabalhos. Quem sentir vontade para falar aí no chat de onde é, de onde está assistindo, vai ser bacana a gente se falar. Boa noite, Adriana. Seja bem-vinda. Boa noite, Iraílda. Seja bem-vinda também. É bom ter vocês aqui. A Ione fala do Copa Mil aqui de Cuiabá. Quem mais, gente? Fala daí, de onde você está falando. Eu falo aqui do Cochipó. Iraílda de Várzea Grande. Alvina, boa noite, Alvina. Seja bem-vinda. Que legal! Seja bem-vindo. Que gostoso. Do Parque Cuiabá. O Hugo e o Álvaro estão assistindo a gente, a Alvina de Sorriso. Que coisa boa! A Adriana lá do Bairro Popular. Olha que coisa gostosa!
Sejam bem-vindos todos. Ai, Eni! Olá, seja bem-vinda. Você também, querida. Que saudade de abraçar, né, pessoal? Olá, César, seja bem-vindo. Às 18h05 a gente já começa os trabalhos, tá bom? A gente vai fazer a leitura de uma mensagem, em sequência a prece, e aí a gente dá início à palestra do dia, tá bom? A conversação. Por favor, fique à vontade para falar durante a palestra se o som não estiver bom, ok? Se tiver prejudicado aí a comunicação, agradeço muito a todos. Ok, vamos iniciar então os trabalhos do dia. Boa tarde, boa noite a todos que já estão aí. A gente conversou um pouquinho, para quem já havia chegado antes, se apresentado. A gente está aqui hoje com a mensagem do livro Vigiai e Orai, do irmão José Carlos Baccelli, e que a mensagem se diz Caminho Certo. Não te esqueças de que a tua vida toma a direção dos teus passos. O caminho que percorres é o dos teus interesses e necessidades. Existem caminhos para os sismos e estradas para os abismos. Acautela-te contra os atalhos caminhos de aparência tranquila, mas repletos de desilusões. É penoso recomeçar a jornada depois de longo trecho percorrido. Certifica-te de que estejas no rumo certo. Facilidades extremas são indícios de caminhos sinuosos. Muitas pedras de tropeço são degraus de ascensão, escora para os teus pés. Não te apresses. Passo a passo, avança sustentando a tua cruz. Então, sempre essas mensagens a reconhecer aquilo que a gente passa e, ao mesmo tempo, nos ensejar força e bom ânimo. É engraçado que na mensagem não desvaloriza a aflição que a gente passa, porém, ao mesmo tempo, nos convida a ver sob um outro prisma aquele momento, aquele pedregulho onde a gente outrora tropeçou para a gente fazê-lo de suporte. Então, vamos orar, elevar os nossos pensamentos ao Mestre Jesus, querido e glorioso, para que hoje, assim como sempre, esteja nos envolvendo, esteja nos abraçar, esteja conosco, mesmo que nós falando virtualmente, mas ele já havia dito, onde estiver um ou mais falando em seu nome, lá ele estaria, e com certeza ele está nesse momento entre nós. Que possa nos abençoar, nos fortalecer, que Jesus esteja em cada lar presente aqui, com todos os familiares, com todas as pessoas presentes, participantes e aqueles que trouxermos à nossa mente. Que o amor querido de Jesus nos conduza, nos inspire, para que possamos, então, participarmos de mais um momento de reflexão junto a eles, como servidores do nosso Mestre querido. Então, mais uma vez, boa tarde, boa noite a todos. Chegou mais gente aí, que coisa boa. O Benedito de Jangada, a Silva, Débora do Pacuiabara, sim, coisa boa, o povo chegando. Então, o tema de hoje é Ainda há tempo, né? É impossível a gente não se remeter qualquer mensagem e não cruzar com esse momento que a gente está vivendo, né? Da pandemia. Muitos de nós já trazíamos conflitos antes mesmo da pandemia, não é mesmo? E agora, com essa situação de isolamento forçado, de termos que conviver em uma série de limitações, a gente está se vendo num momento altamente desafiador para nós,
para quem convive com a gente. E é engraçado que uma força invisível está nos conduzindo a isso. Um vírus microscópico. Olha que coisa, chega a ser até poético, né, não? Mas a conversa hoje aqui é com todas as almas imortais. Nós, como seres imortais, nós aqui espíritas, nós aqui cristãos, conversamos num nível diferente sobre as aflições da vida, sobre tudo aquilo que nós passamos, porque a perspectiva da doutrina espírita diante de todas as situações que nós vivemos é uma perspectiva que nos tira da ilusão, como disse a mensagem, uma perspectiva que nos convida à responsabilidade. Nos tira aquele véu, aquela roupagem pesada da vítima, do sofredor, e nos entrega em nossas mãos a chave da cidade. Está aqui, Salustra, você é responsável de agora em diante pela tua vida, pela tua felicidade, pelos caminhos que você vai seguir. E falando nisso, entre almas imortais aqui, é difícil a gente pensar em esperança, falar que ainda dá tempo para fazer um monte de coisa, para a gente ter calma, né, diante desse cenário um tanto quanto difícil para nós, porque paira nesse momento a incerteza. Se tem uma coisa que a gente não sabe, é do dia de amanhã. A gente não tem certeza absolutamente de nada que vai nos acontecer amanhã. Não tem mesmo. Você não sabe o que vai acontecer no jornal, você não sabe que orientação nossos dirigentes políticos vão tomar, ou os dirigentes políticos de países influenciadores. Você não sabe o avanço da doença, se vai para lá, se vai para cá. Você não sabe o seu emprego, como é que vai ser, se vai estar aberto para a gente voltar a conviver publicamente ou não. É a incerteza. Tem uma coisa que é certa agora, é a incerteza. A gente não tem certeza de mais nada daqui para frente. E como a gente ter esperança diante de um cenário absolutamente incerto? Pois é. É essa perspectiva que a doutrina espírita vem nos fazer refletir. Porque a doutrina espírita é uma religião, uma filosofia, é uma proposta científica, mas baseada na reflexão, centrada das coisas. É uma religião em que nós podemos refletir e questionar. Então, uma vez que nós estamos nesse momento enfrentando tantas incertezas, tal qual passando por um deserto, né? E o nosso pai, ele sempre nos convida a um desertinho, não é não? Esse é o momento de pleno deserto, assim como Paulo atravessou, assim como os hebreus atravessaram. É um deserto mesmo, é uma aridez, é uma incerteza, você não sabe onde tem um oásis, você não sabe onde você pode deitar a sua cabeça para descansar, você não sabe se vai ter água. Porém, o deserto, ele tem uma característica muito interessante, que o deserto, ele é temporário. O deserto é transitório. E jamais você entra no deserto de um jeito e jamais você sai dele do mesmo jeito. Você entra de uma maneira nesse período de transição e sai outro. Tem um psicólogo interessante que tem feito umas lives com o Rossandro Klinge, que chama Luciano, que ele falou que nós estamos sendo a espécie de forasteiros dentro das nossas próprias vidas. Muitas vezes a gente nem se reconhece mais. É o que tem acontecido. As paredes das nossas casas têm virado espelhos. Meu Deus, quanta coisa para a gente ter que enfrentar, para a gente ter que estar de frente, para a gente ter que lidar de repente. Não teve tempo da gente se despedir da vida que a gente tinha antes, né? No processo de luto, existe a primeira fase, como eu aprendi esses tempos atrás, que é a negação. Muitos de nós ainda negamos esse momento que estamos vivendo, essa dor que estamos vivendo. Considerando aí até o momento da pandemia, o primeiro momento, o primeiro passo de quando a gente sofre uma dor intensa, uma mudança drástica na nossa realidade é a negação. Muitos de nós negamos, não, isso não é nada, não, não está acontecendo nada. É a negação. Muitos de nós ainda estamos negando. Por quê? Não deu tempo da gente se despedir. Não deu tempo da gente se despedir dos amigos, não deu tempo da gente se despedir dos velhinhos, não deu tempo da gente
ir para a última balada, ir para o último passeio, tirar aquelas férias antes de tudo isso acontecer. Não deu tempo. Então, aí a gente sofre esse baque e aí mais uma incerteza e fala: Jesus, será que vai dar tempo? Muito pertinente essa proposta dessa palestra, porque quando a gente emerge nesse desespero, nessa visão de que não tem perspectiva, o que nos causa é uma ansiedade muito grande. E a ansiedade é exatamente isso. A ansiedade é a vontade de controlar o incontrolável, né? Quer um exemplo? É você mandar mensagem para alguém e querer que ela responda na hora. Ansiedade total. Porque a pessoa vai responder no momento que ela quiser. Às vezes você até vê a pessoa lá online, ela não te responde, né? E aí o que causa em você? Uma porção de emoções que você queria que a pessoa respondesse na hora, queria que respondesse do jeito que você quer, mas não é assim. Então, esse momento, essa situação, nos traz a sensação dolorosa, incômoda de ansiedade, porque a gente quer controlar o que não dá para controlar, né? Se foi um vírus invisível que te pôs para dentro de casa fechadinho, né? O que vai ser do amanhã? Bom, trazendo todos esses conceitos, essa realidade de que estamos vivendo de fato um momento, diga-se, de passagem, porque isso não será para sempre. Toda e qualquer dor, como disse Haroldo Dutra Dias, em uma das palestras dele, tem dia e hora certa para acabar. Toda e qualquer dor. Então não haveremos de sofrer para sempre. Não haveremos de experienciar essa incerteza para sempre. Lembrando do Mestre Jesus, a nos dizer das bem-aventuranças. Mais tarde a gente vai lá ler as bem-aventuranças e ele fala bem. Bem-aventurados os aflitos, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os que choram, porque haverão de sorrir. Mas ai daqueles que riem, porque haverão de verter lágrimas. Veja, se é que existe uma certeza, é do que está feito hoje, amanhã não persistirá. Então, tudo o que nos acontece nesse momento é transitório. O deserto que cada um de nós estamos passando. E é importante também a gente considerar que a dor é única, é de cada um. A ansiedade é única, é de cada um. A incerteza, a como nós estamos reagindo a essa crise, a esse momento, é muito particular. Cada um vivencia isso de uma forma diferente. Eu, por exemplo, eu estou trabalhando todos os dias. Então, às vezes, eu falo com uma amiga minha que mora em outro estado, eu querendo ir lá visitar ela, ela falou: "Mas, amiga, aqui não pode. Onde ela mora tem praia." E eu querendo ir para lá, né, nas minhas férias. Eu falei: "Meu Deus, é verdade. Não dá, não pode. Por que que eu vou fazer isso? Não posso ir na praia, amiga." E ela realmente está enclausurada dentro da casa dela, está isoladinha. E eu estou trabalhando todo dia, então a minha percepção do outro, do que é de fora, é totalmente diferente, porque eu estou trabalhando todos os dias, né? Então, já existe a percepção da minha mãe, que é idosa, que está dentro de casa faz um mês, ela não aguenta mais, tadinha. Minha mãe começou a varrer calçada, né? Porque ela não, ela nunca fez isso, mas começou a varrer calçada, porque ela quer ver movimento, ela quer ver as pessoas, começou a arranjar motivo para sair de casa. Então, veja, cada um está vivenciando de uma forma, e não seria cristão, não seria caridoso a gente generalizar esse momento com base na nossa vivência. Eu vivo de um jeito esse momento, esse meu momento doloroso, essas minhas aflições, assim como o outro está vivendo a aflição dele também. Lembrando sempre que é transitório. Tentando tratar a ansiedade, tentando tranquilizar, tentando buscar soluções. Eu ouvi o Karnal hoje, ele fala uma coisa muito interessante, o Leandro Karnal. Ele fala que diante de uma situação crítica, ser pessimista é covarde, é covardia, e ao mesmo tempo é ser improdutivo, porque o pessimista diante de uma crise, diante de uma situação difícil, ele fala assim: "Ah, não vai dar certo mesmo, então não precisa fazer", né? O pessimista, ele é covarde por isso, porque numa situação dessa, ele é mais um problema quando poderia participar da solução. Então, fica aí já uma reflexão para nós.
desse momento de crise, crise moral nossa, crise do planeta, uma crise regional, uma crise no seu lar, uma crise nos seus relacionamentos, em qual porção você está? Em qual porção nós estamos? Nós estamos na porção do problema, causador do problema, ou nós estamos ali na porção que está buscando a solução, participando da solução? Quando nós somos pessimistas, quando a gente vê realmente um cenário incerto e a gente insiste em falar, ah, não vai dar certo, ah, isso aqui, eu não sei o dia de amanhã, então eu vou ficar por aqui mesmo, é improdutivo. Realmente é improdutivo, você não vai fazer nada. Poxa, você já está falando que vai dar ruim, né? Que vai dar errado. É até um desculpismo, né? Para você não colaborar. E é covarde também, porque, curiosamente, a maioria das pessoas está fazendo muita coisa. Eu até vi um meme hoje de gente falando assim: olha, pessoal, é uma pandemia, não é concurso de produtividade, né? Porque tem gente agora que já que não pode postar balada, foto de prato, de comida, né? Viagem. A turma tá postando treino, né? Tá postando, tá fazendo um monte de coisa, de cardio, tô trabalhando, tô não sei o quê, com necessidade de se expor, né? E aí alguém falou assim: turma, segura, né? Dá aquela segurada boa, tranquila, né? Porque nós temos, tem uma coisa que a rede social trouxe para nós, é mais uma necessidade, né? É a necessidade da afirmação do outro, da aprovação do outro, né? Então, olha aqui, olha, estou fazendo essa comida, olha aqui, pessoal, que legal, olha, estou fazendo exercício. Quando, na verdade, eu saber que você faz exercício, para mim não vai alterar em nada. Se você, de fato, estiver fazendo exercício, vai ser bom para você. Então, assim, a gente passa a agir de certa maneira até curiosa, né? Porque a gente, nesse momento em que nós estamos fisicamente sendo convidados a ficar resguardados, a ideia, né, a gente, a interpretação, o convite desse momento é de fato voltar o olhar para nós, né? Tanto é que muitos casamentos estarão divorciados ao final da pandemia, muitas relações estarão reconstruídas de familiares que estão vivendo. Outro dia, eu ouvi também esse psicólogo que estava falando com o Sandro, falando que a mãe reencontrou o filho dentro de casa. Veja, reencontrou de reaproximar do filho adolescente, né? Então, estamos descobrindo a nossa casa, estamos descobrindo o nosso quintal, né? Estamos buscando coisas novas ou então estamos ali no pessimismo. Bom, como a gente já entende que o pessimismo é improdutivo e que o pessimismo, ele, como nas palavras de Leandro Carnal, é covardia, porque, poxa, você já está falando ali que vai dar errado, que não vai dar certo, não vai agregar em nada, então, poxa, não, na nossa perspectiva espírita, cristã, e aí fica aquela ideia de que o cristão é que nem o filho nosso, né? Porque eu sou mãe também. Ah, mas todo mundo vai para a festa. Meu filho, você não é todo mundo, né? O cristão não é todo mundo. O cristão é diferente. O cristão, quando vem alguém pesado, negativo, cheio de ideias para baixo, cheio de ideias baixo astral e que não vão para frente, o cristão é aquele que vai iluminar. O cristão, o espírita, é aquele que vai trazer a paz. Lembra da oração de São Francisco? Aquela oração não é uma oração de santidade, é uma oração de apelo ao nosso Pai para que a gente possa aprender a Senhor. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Me ajuda, Senhor, a levar amor onde há ódio. Senhor, fazei com que eu procure mais. A oração é uma súplica de São Francisco ao nosso Pai. Então, esse é o caminho nosso, cristão. A gente é diferente. A nossa postura diante de um momento desse, diante da dor do outro, tem que ser diferente, porque aqui no Espiritismo a gente aprende que não só a gente tem que se abster de fazer o mal, como fazer o bem. Nós temos o dever de fazer o bem. E a começar a fazer o bem por nós. Então, essas pessoas que estamos todas aí participando hoje dessa live, estamos fazendo bem para nós, absorvendo conhecimento, buscando algo de novo, de diferente, de melhor, para a gente multiplicar e levar a outras pessoas,
né? Já o pessimista, não. O pessimista fala, não, não tem o que fazer, não tem como ir à igreja. E olha que coisa curiosa, eu estava pensando hoje. Porque existe, eu até vi um termo que eu não lembro que palestrante falou um tempo atrás, que era o espiritismo prático, né? Muitos de nós, até por conta do atavismo, né, de outras religiões, nos acostumávamos a entrar, aí sempre às igrejas, né? Ah, tal dia, domingo eu vou à igreja, segunda eu vou à igreja, e aí o espírito também tomou, né, esse jeito, né? Eu vou domingo no centro espírita, eu vou segunda no centro espírita, eu vou, tomo passe, vou lá, participo do sopão, vou lá, participo do estudo. Mas e aí? O que que isso está convertendo em aprendizado para você? Nada? Então não adianta nada, porque senão a gente vai repetir a postura das outras religiões em onde a gente estava, em que a gente só era prático, a gente só praticava, a gente ia lá, fazia check-in, né? Opa, fiz check-in aqui na igreja, fiz check-in aqui no templo, opa, tomei o passe. Não está fazendo sentido na vida, não está mudando a vida, não está virando nenhuma chavinha. Poxa, então não está fazendo sentido, não está acessando você da maneira que deveria acessar. Esse é o propósito do Espiritismo. Não é arrecadar milhões de pessoas, arrecadar milhões de fiéis, ter milhões de pessoas assistindo, curtindo e mandando coração. A ideia, o propósito do Cristo é fazer com que nós o seguimos. Porque ele é o caminho, a verdade e a vida. É ele quem a gente deve seguir. A gente não deve idolatrá-lo, a gente tem que segui-lo, fazer igualzinho ele. E hoje, no Evangelho no Lar que eu estava fazendo aqui com meu filho, ele até questionou: Mami, mas três livros? Ele olha quantos livros a gente vai ler no Evangelho. E ele fica pulo. Fala: Meu filho, tem que fazer. Eu falo: Gabriel, quanto tempo você fica jogando videogame? Você fica horas jogando videogame, meu filho? O Evangelho não passa de 30 minutos. Né, meu filho? Ah, aí ele fica assim. E aí abre a mensagem lá no livro Caminho, Verdade e Vida. Tá lá a mensagem de Jesus, que Jesus, no jardim de Getsêmani, fica sozinho orando enquanto todos os discípulos estão dormindo, né? Ele falou: "Mas poxa vida, pessoal, na minha linguagem, tá? Poxa vida, mas vocês não podem nem orar comigo. Por que dormis?" Esse é o título da mensagem. É o mesmo, faz muito sentido para a palestra de hoje, para o momento que nós vivemos, porque só porque está acontecendo a pandemia, eu estou com o meu direito de ir e vir um tanto limitado, encontro as pessoas um tanto limitado, eu vou dormir, eu vou estacionar. Veja o movimento tão bonito, tão interessante de casas espíritas, casas evangélicas, católicas, dando um jeito de transmitir as lives, as palestras, né? Para que as pessoas absorvam o conteúdo e continuem comungando com o ideal de suas religiões, apesar de estarem em suas casas, isso é belíssimo. Então, sempre existe a postura do pessimista, que diz que não vai dar certo, que não vai dar em nada, e tem a outra postura, que é a postura de que assim, vamos tentar, vamos fazer. Se der errado, a gente tenta outra coisa, vamos fazer de um jeito diferente, vamos reunir de uma outra forma. Essa é a postura. E aí o que fica para nós, algo interessantíssimo, é que sanidade mental, bom humor, otimismo é uma escolha. A gente não nasce, não acorda todo dia muito alegre, muito disposto, abrindo as janelas para o sol entrar ou para a chuva, né? Sorrindo, cantando. Assim não. Vida real, gente, né? Vida real, ainda mais com todo mundo morando dentro da casa, né? Criança, tudo mais, aquela coisa louca. Não é assim, a gente sabe. Por isso, ser otimista, ter uma sanidade psíquica é uma escolha diária. Você tem que escolher. Assim como ser magro é uma escolha. Assim como ser saudável é uma escolha. Assim como religiosidade é uma escolha. Religiosidade é prática, é costume, é hábito, são costumes. Então, é estratégico, porque não é algo que flui voluntariamente. Você tem que ir lá e tem que fazer algumas coisas, como, por exemplo, fazer oração aqui na casa espírita. Olha, eu na casa espírita. Também é uma casa espírita aqui. Eu falo que a minha casa é a casa também de Deus. Mas o hábito da oração. Ao acordar,
diante de um alimento, está ali aquela fartura, enquanto tantas pessoas estão lutando pela sobrevivência. Veja, enquanto os pobres, as pessoas com dificuldade financeira lutam pela sobrevivência, a classe média, os autônomos, outra classe média alta, os ricos, lutam contra o tédio. Veja que são coisas diferentes nesse momento da crise, não é? Então, diante daquela fartura, diante daquele momento, diante da família sentada à mesa, o que nos fica nesse momento é uma oração, nem que seja uma oração mental rápida. Louvado seja Deus, estamos todos aqui. Louvado seja Deus, estou com saúde. Louvado seja Deus, no nosso estado, Mato Grosso, não fomos atingidos em cheio ainda pela pandemia, e Deus abençoe que não avance. Louvado seja Deus, estejamos nós aqui reunidos, falando em nome de Jesus. Ter o hábito da oração, ter o hábito da gratidão, isso são hábitos. Não pensemos nós que isso é algo espontâneo, que acontece fluidamente. Isso é algo que a gente conquista. Até mesmo porque, falando em neurociência e do nosso cérebro em particular, o nosso cérebro, ele gosta de caminhos fáceis. Por isso é que é mais fácil a gente ficar o dia inteiro deitado na cama ou no sofá assistindo Netflix ou assistindo qualquer filme, TV, qualquer coisa ali, porque o cérebro, ele busca caminhos que gastam menos energia. O nosso cérebro é tipo o Jaiminho lá do Chaves, ele quer evitar a fadiga. Então ele não quer se esforçar. Quando você escolhe ser positivo, quando você escolhe se calar diante de uma agressividade no seu ambiente ali em que você convive diariamente, quando você busca fazer algo diferente, o seu cérebro automaticamente tem que gastar energia, ele tem que fazer novas conexões. Isso é o que a turma chama de mindset, que é um termo criado por Vera Dweck, Carol Dweck, em que é mindset é um mapa mental. Você tinha um jeito de viver a sua vida antes da pandemia. Agora você está criando um novo jeito de viver a sua vida pós-pandemia. Tem gente até que fala assim: tal coisa aconteceu, tipo, antes de Cristo, depois de Cristo. Tem antes da pandemia, depois da pandemia, né? É impossível nós passarmos ilesos por esse momento da história, né? Da história particular nossa também. Então, o nosso cérebro, ele age de maneira a evitar a fadiga, a evitar gastar energia. Então, entre você ir lá e limpar seu guarda-roupa, que desde o Natal ou desde não sei que ano está lá entulhado, e entre você ficar deitado assistindo Vale a Pena Ver de novo, teu cérebro vai adorar te manter ali. Por quê? Você não vai gastar energia, você não vai gastar caloria, você não vai suar, você não vai ter que caçar onde é que está aquele cinto que combinava com aquela saia, onde é que pôs, para quem que você deu a roupa ou para quem que você vai dar, pegar sacola. Veja, é esforço. Então, é uma escolha. É uma escolha a gente fazer a faxina na casa. É uma escolha a gente fazer uma faxina mental, uma faxina moral. E não pensemos nós que é algo imediato, que é algo rápido. Se tem uma coisa muito vigente nesses últimos tempos, é o nosso imediatismo, né? A gente quer que certas coisas que levam tempos, levam vidas, reencarnações, aconteçam ao estalar de dedos. As pessoas que reencarnaram em nossas famílias vieram por um motivo, por afinidade, para resgate, para aprendizado, para missão. A gente pensa que missão é missão de Divaldo Franco, Chico Xavier, não? Não, não é só isso, não. Missão é a gente conviver com quem está na nossa família e celebrar com eles a paz. E celebrar com eles uma convivência pacífica, amorosa. Isso é missão. É missão também. É missão a gente nascer e finalizar a nossa vida com um propósito e ter orgulho de, ao ter finalizado a nossa trajetória passageira no orbe terrestre, falando: poxa vida, eu fiz o meu melhor. Nós só florescemos quando de fato estamos em meio à crise. Veja o campo, como diz Jesus, eles vêm do lodaçal. Eles vêm do luto, são belíssimos e cheirosíssimos, são os lírios. Somos nós quem? O pântano ou os lírios. Veja,
É tudo questão de escolha, até mesmo porque o que está acontecendo lá fora não depende de mim modificar. O que depende de mim modificar, de fato, é o que eu sou. É como eu estou reagindo ao que Sartre fala, né? O que fazem de mim não importa tanto quanto aquilo que eu faço com o que fizeram de mim. Porque daí vem a responsabilidade. A doutrina espírita entrega em nossas mãos a capacidade de sermos protagonistas de nossas próprias vidas. E aí, muito pertinente no livro dos Espíritos, quando lá no capítulo vai se falar de esperanças e consolações, no capítulo 1 do livro 4, Kardec pergunta, na pergunta 920, o homem pode gozar sobre a terra de uma felicidade completa? Aí a espiritualidade responde: não. Visto felicidade completa, prestemos atenção na pergunta de Kardec. A espiritualidade diz que não, visto que a vida lhe foi dada como prova ou expiação. Só reforçando o que o Cristo disse: vós só tereis aflições. É natural da vida termos aflições. Por isso, ser otimista, buscar a alegria, o bom ânimo, é estratégico, é escolha. Mas depende dele amenizar seus males e ser tão feliz quanto se pode ser sobre a terra. Então eu serei tão feliz quanto eu buscar essa felicidade. Tem um filme, né? A Procura da Felicidade, Em Busca da Felicidade. A persistência daquele homem o tempo todo em atingir o seu objetivo, o que ele fazia. Eu não esqueço nunca do que ele dizia quando ele estava tentando a vaga num emprego muito importante. Ele dizia que ele não tomava água para ele não fazer xixi, para ele poder ter mais tempo de ligar para mais clientes. Era uma estratégia dele, era o otimismo dele. Agora, devido às condições sociais que ele tinha, ao que ele vivia, ele poderia ser pessimista. Dizer: ah, não vai dar certo mesmo, eu vou ficar aqui. Veja, a doutrina espírita nos convida a nós nos reanalisarmos e a colocar na nossa mão: olha, vai lá, faz o que você quiser. E aí, por conta disso, aquilo que você quer tem uma correspondência direta por aquilo que você fez. É a lei de ação e reação. São leis justas do nosso Pai. Quanto mais a gente estuda, mais a gente ama o nosso Pai grandioso, que é justo, que é bom. E aí, na pergunta 921, Kardec segue: concebe-se que o homem será feliz sobre a terra quando a humanidade estiver transformada. Mas, até lá, cada um pode garantir uma felicidade relativa? Olha aí, Kardec. Kardec estava perguntando o que a gente quer, não é? Oh, meu Deus, quando será que eu serei feliz? Aí cabe um adendo de que muitos de nós também esperamos que a felicidade seja algo que o outro me dê, que o outro me entregue, ou que alguma coisa me proporcione, né? Uma experiência, né? A pessoa vir me fazer feliz, né? Eu vejo o Rossandro falando, Rossandro não, Haroldo falando a música do Djavan, né? Aquela música Oceano, belíssima. Vem me fazer feliz porque eu te amo. Tá errado. Eu vou te fazer feliz porque eu te amo. Essa é a lógica, né? Ele traz essa música belíssima para fazer esse ensejo e essa interpretação muito pertinente. A espiritualidade responde a Kardec quando ele pergunta de felicidade relativa. O mais frequentemente, o homem é artífice da sua própria infelicidade. Ela ia, oh, puxado isso, né? Nós somos artífices da nossa própria infelicidade. Geralmente é a gente que causa. Quer ver um exemplinho? Vai lá, gasta mais do que recebe, né? Aí estoura cartão de crédito. Aí no outro mês está pagando juro para o banco, às vezes não consegue nem pagando juro para o banco, fica numa bola de neve. Infelicidade. Fui eu que lá e gastei, fui eu que lá e comprei aquilo que às vezes eu não precisava, né? Estamos convivendo com pessoas mais dentro de casa, diariamente fazendo tarefas domésticas, né?
Eu já estou vivendo outra situação, porque como estou trabalhando, meu filho fica com o pai dele, né? E aí eu vejo meu filho só final de semana. E aí hoje ele pegou e falou: "Ô, mãe, eu não queria ir". Eu falei: "Filho, não tem jeito, você tem que ir". Então, eu não posso ficar com meu filho nesse momento. E o tempo que eu tenho com ele aqui, eu tenho que aproveitar bem. E aí eu ponho ele para lavar louça. Ele tem 10 anos, eu ponho para lavar louça. Depende de mim criticar o jeito que ele lava a loucinha dele. E aí criar um inferno dentro de casa e ele ficando só final de semana comigo, ou eu posso elogiar, eu posso agradecer, posso incentivar a fim de que ele faça mais e faça com alegria, porque ele está colaborando com a casa dele. E aí a espiritualidade responde: praticando a lei de Deus, ele se poupa dos males, ele homem, ele nós, humanidade, e chega a uma felicidade tão grande quanto o comporta sua existência grosseira, né? Pesada, né? Grosseira material, no sentido de existência material. Nós seremos tão felizes quanto nós nos permitirmos ser, quanto nós buscarmos ser. Por isso que isso são palavras do Leandro Karnal, e eu tenho ouvido muito ele, que ele tem feito um trabalho belíssimo, porque ele é historiador, ele sempre traz, ele faz um cotejo com a história. Ele é muito culto, ele traz algumas. Eu gosto de buscá-lo. E ele sempre faz essas referências, né? Com felicidade, com buscar, com pessimismo, com otimismo. É muito interessante. Até nesse momento, nós, dentro da nossa estratégia diária de sobrevivência, de buscar o bom ânimo, algumas coisinhas como a oração, implantar o evangelho no lar, se ainda não implantamos. E se nós já temos, talvez fazer um dia a mais, fazer num dia em que teve uma crise dentro de casa, uma briga, ou quando soubemos que teve algo sério acontecendo em algum lugar. Eu tenho uma tia que passou a fazer evangelho todos os dias por conta da paz no mundo. É a contribuição dela. Lembra da pergunta de Jesus aos apóstolos: por que dormis? Ela não está dormindo. Ela está orando pelo mundo. É que nem a borboleta no incêndio da floresta. Ela está fazendo a partezinha dela. Podemos meditar. A gente pode fazer meditação. Tem tantas meditações belíssimas. Tem uma página chamada Resiliência Humana, acredito que é essa, no Instagram. Tem o Tadashi Kimoto, que faz, que controla essa página, se eu não estiver enganada, mas esse é o nome dele. E a minha amiga Carol me indicou as meditações dele. Belíssimas. Não tem a ver com religião, mas é uma meditação, uma espécie de meditar. Nós podemos também nos resguardarmos, buscarmos uma rotina. Se tudo aquilo que faz bem para nós, tudo aquilo também que ajuda o nosso cérebro, uma vez que o cérebro precisa de hábito, precisa de um mapa mental pronto para que ele possa rodar com tranquilidade, estipular rotina na nossa vida. As crianças precisam de rotina, os idosos precisam de rotina, não só para terem segurança, como para ter produtividade, para saber, diante da incerteza, da insegurança que acontece lá fora, eu preciso me assegurar aqui no meu lar. Hoje mesmo, na hora que eu estava estudando para a palestra, eu falei: "Ô, filho, desliga o videogame, lê um pouquinho com a mãe". Ele falou: "Mami, o meu horário de ler é depois da janta". Eu falei: "Ô, filho, tá bom". Veja, ele já tem a rotina dele. Ele criou, ele sempre lê depois da janta. Então, por que eu vou quebrar isso? Já está claro para ele a rotina. A rotina nos assegura, a rotina nos ajuda. A oração, aprender um novo idioma, tem um programinha muito legal chamado Duolingo, que é uma delícia. Você aprende qualquer idioma que você quiser, inglês, espanhol, alemão, turco, você aprende qualquer coisa lá. Aprenda um novo idioma. Tem uma porção de redes sociais gratuitas aí para você aprender um novo idioma, aprender novas receitas. Descubra seu quintal, se você morar numa casa. Descubra seu pet, dá banho nele, né? Sai para passear ali na redondeza com ele, se você puder, né? Nós estamos sendo convidados, como disse esse psicólogo Luciano, nossas paredes viraram espelhos. Nós estamos, de fato, sendo convidados a uma nova ordem, mas uma nova ordem moral.
Esse é o período de transição que a doutrina espírita já anunciava há tanto tempo, e nós já falávamos, já anunciávamos, repetíamos, na verdade, o que a espiritualidade superior já tinha nos dito, né? Na verdade, é que a gente fala quando a gente palestra, não é nada novo, a gente é papagaio, a gente só põe para frente. A espiritualidade já nos antecipava. O período de transição é um período de transição moral. Acontecem as coisas materiais de lá para cá, mas o convite mais forte, perene, é o moral, é a nossa modificação pessoal. Treinar a respiração, fazer com que a gente possa se ouvir mais. Madre Teresa de Calcutá, que fez um livro sobre oração, quando foi perguntada em reportagem, falou assim: ô, madre, como que é que a senhora faz oração? Como funciona? Ela falou assim: ah, quando eu converso com Deus, eu não falo nada. Eu não falo nada? E o que que ele fala? Ele não fala nada também. Ele só escuta. Mas, senhora falou que eu também não falo nada, eu só escuto. Então, é só escuta dos dois lados, da madre e de Deus. Nós estamos sendo convidados a pararmos e refletirmos também. É doloroso, é um processo, é difícil, é trabalhoso, mas é um convite para que nós decidamos ou ficar ali dormindo, ou ouvir o apelo do Cristo quando falou para a turma: mas por que dormis? E na pergunta 922 de Kardec, a espiritualidade, a felicidade terrestre é relativa à posição de cada um. O que basta à felicidade de um faz a infelicidade de outro. Entretanto, há uma medida de felicidade comum a todos os homens? Kardec pergunta: há uma medida de felicidade comum a todos os homens? E a espiritualidade responde: para a vida material é a posse do necessário. Essa é a medida da felicidade para todos. Para a vida moral é a consciência tranquila e a fé no futuro. Então, mais uma vez, resgatando o tema da conversa de hoje, ainda há tempo, tem muito a ver com fé. E fé vem da raiz da palavra fidere, que é ser fiel. Porque a fé é uma construção. Reforma íntima é uma construção. Assim como eu ouvi em outra época, reforma íntima é você reformar a casa com todo mundo dentro. Reforma íntima é você consertar a turbina do avião com todos os passageiros voando lá em cima do Atlântico. Isso é reforma íntima. Fé não é fácil também, porque nós estamos nesse momento em que é o fast food, em que se acessa informação na palma da sua mão, a resposta vem de pronto. Então, opa, então eu quero a salvação rápido, eu quero a mudança do mundo rápido, eu quero todo mundo feliz rápido, eu quero ser feliz rapidamente. Opa, meu amigo, segura. Não é assim. Fé é construção, fé é fidelidade. É a gente ser fiel a um ideal, ser fiel a um propósito. E no caso nós, que não somos todo mundo, a Jesus, a essa ideia luminosa de que haveremos dia após dia nos transformando. É por isso que o Cristo escolheu pessoas comuns como discípulos. É por isso que Cristo, da sua vida, fez com que florescesse em Maria de Madalena um ser humano luminoso. É o processo de cristificar-se. Não é nada pronto. Ninguém vai chegar, ninguém em sã consciência, você possa permitir que chegue para você e dê para você uma solução para algo que é difícil na sua vida de forma rápida. É mentiroso. Não é verdadeiro. Se alguém chegar ali e lhe propor uma solução rápida, fácil, barata, para algo que é complexo na sua vida, desconfia, porque não é assim. Ô, gente, puxado, né? A pessoa vê se tinha palestra esperando uma coisa diferente, tá ouvindo isso. Mas é. E as maiores conquistas, as maiores alegrias que a gente tem são os ganhos a cada vitória. É só a gente lembrar, um outro exercício importante que nos ajuda muito em momentos de aflição, de angústia, de tristeza, é a gente rememorar,
rememorar, desculpa. É, quando eu tive uma grande dificuldade, como que eu superei? Todos nós já passamos por dificuldades sérias, fortes, nem que seja tirar a habilitação, nem que seja passar no vestibular, o primeiro beijo, não é? Todos nós já passamos. E é só lembrar, como que eu superei isso? Como que foi esse processo? Eu superei, não superei? Superou. Como que foi? Conseguiu, não conseguiu? Conseguiu. Então, esse exercício da gente buscar vitórias, nem que sejam pequenas, mas que conseguimos lograr, nos ajuda e nos dá sustentação para que a gente siga estimulando, incentivando e mantendo a nossa fé viva. E aqui nós temos uma outra ideia também, diante desse período de que a gente tem que fortalecer a nossa fé nesse momento, a gente é convidada a fortalecer a nossa fé, é que muito daquilo que a gente não tem agora é por agora. Uma coisa que eu aprendi também muito curiosa é que o não de Deus é o ainda não. Esse não que nós temos agora para aquilo que a gente quer é um ainda não. Quer dizer que mais tarde terá. Nós estaremos mudados, as situações serão outras, tudo vai ser diferente. E aí fica para nós, encerrando essa reflexão, essa ideia, diante desse momento, quem somos nós? Parte da solução ou parte do problema? Só lembrando que após essa crise haverão outras. Sempre haverá crises. Porque nós jamais crescemos em situações tranquilas. Jamais nós progredimos em zonas de conforto. É até um clichê, mas é verdade. É um clichê que todos nós devemos saber e lembrar com consciência. Jamais de nós crescemos na tranquilidade. A gente cresce na crise. Tanto é que depois da gripe espanhola é que veio o renascentismo, o iluminismo, tanta beleza, tanta criação artística, literária, tanto conhecimento produzido após essa crise. E por que nós não haveremos também de criarmos, de trazermos luz após esse momento e sermos luz agora mesmo? Que possamos florescer aonde estamos plantadinhos, né? Porque se nós estamos limitados do ir e do vir, de fazer certas expansões, opa, então eu estou plantada aqui, que semente será que eu sou? O que será que eu vou florescer? Que frutos virão de mim? Eita reflexão boa, que convite bom está sendo feito a nós. Convite sim, porque podemos ser o pessimista, ou podemos escolher o otimismo de provocar a mudança, de fazer algo diferente, de esperar o não que ainda não de Deus até que ele venha até nós. Esse é o convite para nós. E aí nós encerramos aqui a exposição. Eu gosto muito desse poema, eu sempre leio ele, mas ele nunca foi tão pertinente como agora. Eu sempre acho pertinência para ele. É um poema do Rabindranath Tagore, que é de Empatia ou Compaixão, é o nome dele. Não me deixe rezar por proteção contra os perigos, mas destemor em enfrentá-los. Veja, quando alguém quer assumir a liderança, o protagonismo, a responsabilidade por algo, ao invés de pedir proteção, ele pede o destemor de enfrentar os perigos. Não me deixe implorar pelo alívio da dor, mas pela coragem de vencê-la. Vai-se além da dor. Pede-se coragem para poder enfrentar o que ela nos causa. Vejamos a postura. Não me deixe procurar aliados na batalha da vida, mas a minha própria força. Ao invés de esperar que alguém venha me auxiliar, que seja eu aquele que haverei de apoiar e de descobrir em mim a minha própria força. Não me deixe suplicar com temor aflito para ser salvo, mas esperar paciência para merecer a liberdade. Eu vou ler de novo. Não me deixe suplicar com temor aflito para ser salvo,
mas esperar paciência para merecer a liberdade. Lembrando outro poeta, o Renato Russo, que dizia que disciplina é liberdade. Não me permita ser covarde, sentindo sua clemência apenas no meu êxito. Se sentir bem por estar ajudando alguém. Mas me deixe sentir a força da sua mão quando eu cair. Porque eu também sou falha. Porque eu também sou alguém que preciso de ajuda, embora esteja pedindo paciência, embora esteja pedindo destemor de enfrentar, embora esteja pedindo coragem, embora esteja pedindo por tudo isso, eu também quero ter a humildade de me sentir, desenvolver a humildade de me sentir humana, falha, fraca, e assim mesmo, e por isso mesmo, necessitada do outro. Nós precisamos uns dos outros. E estamos aqui uns pelos outros. Já dizia o poeta, o filósofo, que o homem é um animal social. Nós somos sociais. Nós precisamos uns dos outros. Mas essa valorização começa por nós. Ainda dá tempo assim. Nossa, dá tempo de tudo. De tudo, praticamente tudo. Somos seres imortais. Nós, cristãos e espíritas, não somos todo mundo. Nós somos diferentes, porque sabemos que somos imortais. E haveremos de sermos nós aqueles que iremos apoiar e ajudar na transformação do mundo, que haveremos de auxiliar e aliviar dores, nem que seja estando disponíveis, presentes. Ligando para pessoas com quem não falávamos há muito tempo, conversando, perguntando: e aí, você está bem? Chamando alguns amigos que a gente não falava. Usar as redes sociais de fato para sociabilizar, conversar, ao invés de só preocupar em se expor, porque já dizia Caetano que Narciso acha feio o que não é espelho, mas de fato usar essa dádiva da tecnologia para nos ou reaproximarmos das pessoas que amamos, desenvolver esse amor. Nós somos instrumentos da paz de Deus, somos instrumentos de Jesus nesse período transitório do nosso planeta. Nós somos servidores, nós somos responsáveis, nós somos aqueles que iremos agir, nós somos ativos, nós temos vida há tempo. Há tempo de fazer tanta coisa, de transformar tudo e tanto, está nas nossas mãos. E aí, nós, por tradição da casa, a gente sempre, quando estávamos lá no Joana d'Arc, nós íamos para o passe após a oração. Então, vamos finalizar aqui agora com uma prece já conectada a uma espécie de passe, né? Em que a gente possa aproveitar desse momento para a gente refletir. E aí ficaremos um pouquinho mais após a prece barra passe, para se tiver algum comentário, algum questionamento. Tudo bem? Então vamos lá, mais uma vez, cerrar os olhos do corpo e abrir os olhos da alma. Estarmos abertos e disponíveis para essa luz que vem ao nosso. É uma luz belíssima, é uma luz cintilante que vem a nos acalmar, que vem a nos fazer nos sentir esperançosos, alegres, cheios de bom ânimo, porque o Cristo veio a nos dizer: tendes bom ânimo, porque eu venci o mundo, o Cristo venceu o mundo por. E haveremos de vencê-lo até mesmo ao nosso próprio mundo, de mãos dadas com Cristo Jesus. Que possamos sentir essa força passar por todas as células dos nossos corpos materiais. Que possamos sentir o coração bater vivo, cheio de energia e de muita paz, porque estamos aqui. Recebendo as dádivas do alto, uma vez que somos filhos de Deus, somos herdeiros do universo,
Somos filhos do nosso Pai Criador de tudo que há, o Pai da cura, o Pai da alegria, o Pai da felicidade, da beleza, da natureza. Somos filhos dele e somos agentes também do seu amor. Senhor, esteja, Senhor, com aqueles que nesse momento sofrem de solidão, de angústia ou de aflição, que não tenham um pedaço de pão, que não tenham um teto para se albergar, que não tenha alguém nem mesmo para conversar. Senhor, nós te clamamos, esteja nos lares de idosos sozinhos, solitários, tão pequeninos, abandonados. Esteja a abraçar todos aqueles que estão no fronte, profissionais de saúde, caixas de mercado, bancários, farmacêuticos, padeiros, todos aqueles que com seus trabalhos tão importantes, tão essenciais, transformam nossas vidas. Abençoe nossos professores para que tão logo possamos voltar a aprender e que nossos filhos voltem a receber deles o conhecimento que é tão importante, Senhor. Abençoe a todos aqueles que já perderam a esperança. Que nós, com nosso comportamento, até mesmo com a nossa oração, possamos levar a ele um tiquinho de alegria ao seu coração. Esteja, Senhor, com o nosso planeta e que seu amor, da melhor forma que seja, possa amainar todas as dores, todos os desesperos, as rebeldias, as intransigências, o egoísmo, o orgulho, que possamos nós, de agora em diante, Senhor, como instrumentos de sua paz, agregar valor às nossas vidas, à dos nossos irmãos, que terminemos a nossa missão corporal, material, alegres, tendo deixado um legado, tendo transformado as nossas vidas num exemplo para seguir, que possamos ser nós, Senhor, alguém para se amar e alguém que ama. Que estejamos contigo, todos os trabalhadores desta casa que nos permitiram a transmissão desse momento de luz, e a mim, o trabalho contigo, Senhor, que possa persistir, que possam ser injetados de muita alegria, de muita força, de muita esperança. Que a esperança somos nós. A esperança está em nossas mãos a trabalhar. A esperança está no nosso sorriso a insistir e a teimar. A esperança é o dia de amanhã. O hoje está conosco. Que possamos permanecer na sua paz, hoje, amanhã e sempre, Senhor. Que assim. Pois então, eu agradeço a todos pela participação aqui, por interagir, pelas pessoas do interior. Carolzinha do Rio veio aqui. Ô, Carol, te amo tanto, minha amiga. Cleuzinha, seu José Moraes, seu João Mostaço, Jussiara, Rosa, que coisa boa. Todas essas pessoas participando, estando conosco. Ficamos aqui então, né, Tiago, mais uns 5 minutos disponíveis, se alguém quiser comentar algo. E então a gente encerra os nossos trabalhos com muita gratidão por estarmos juntos aqui mais uma vez. Silva Lima também, estando conosco. Obrigada, Adriana. Obrigada pela participação. Rosângela. Oh, Carolzinha, beijo.
Amém. Obrigada, obrigada pelo carinho. Obrigada, Iraída. Oh, que amor, que querida. Obrigada. Rodrigo, nossa, quanto tempo, Rodrigo. Que legal essa participação. Ai, Cleuzinha, meu amor. Saudade de você também. Espero que tudo esteja bem contigo aí. Ai, Ni, que gostoso. Eu que agradeço. Nossa, tem que trabalhar, menina. Ah, Rosinha amada, que saudade. Pessoal, amanhã palestra da Nilza Teixeira pelo Joana Dark, às 7h30 também, ao vivo aqui no Facebook. Dei o convite no começo da palestra e agora estou repetindo. Obrigada, Rosinha. Amo você, querida. Bom, pessoal, então já vamos encerrando aqui. Obrigada pelo carinho. E a Casa Joana Dark segue à disposição, sempre com palestras, sempre com uma organização incrível, maravilhosa, sempre à disposição de todos que quiserem se interagir mais, absorverem conhecimento espírita. Um beijo, obrigada pela oportunidade. Um beijo a todos.